Cobra, 4 para o Arturo. E agora, pessoal, teremos mais uma FT5 aqui no canal do Combat Club, o maior canal de fighting game do Brasil. Teremos aí Vegas contra Barba Branca. Lembrando que o Barba Branca é um jogador que evoluiu demais nesse último tempo, né? Conseguiu entrar agora para o time Z4, o time que está crescendo bastante, mas vai ter que enfrentar um cara que é pedreira, pessoal. Vegas é um aí dos melhores jogadores que temos no Brasil, né? O Vega é extremamente técnico, joga bem demais. Então vamos ver como que vai ser o Barba Branca e vamos ver como é que vai ser o psicológico do Barba Branca, né? Para estar enfrentando um jogador de tão alto nível. Se tiver os dois aí, Wes, pode chamar, viu? Por favor. Cara, deixa eu ver aqui se eu tenho. Tem que confirmar. Ah, acho que o Vegas tá no Vegas 7, né? Vegas eu chamei aqui. Eu acho que eu tenho Barba Branca, sim. Barba Branca. Barba Branca tá na conta que o nome é só Barba Branca, né? Porque eu acho que ele tem duas. Acho que ele tem uma que é Z4 Barba Branca também, né? Acho que ele tá aí no chat, se ele puder confirmar pra Deixa mim. Deixa eu ver aqui, peraí. Bom, pessoal, muito obrigado aí a todo mundo que tá assistindo a nossa stream. Os dois entraram já, ó. Ah, não, beleza. Os dois entraram. Vai ter lag check? Vai, a gente sempre faz o lag check. Vou avisar eles aqui no... Beleza, pessoal, vai ter um lag check aqui rápido pra gente poder aí ver se as conexões estão tudo tranquilo, ver se tá tudo de boa com os dois jogadores. E teremos aqui, pessoal, uma FT forte demais, galera. Um FT de altíssimo nível, como falei, o Barba Branca é um jogador aí que tá evoluindo muito rápido, porém vai ter que enfrentar aí uma pedreira, não vai ser fácil. Vamos ver aí como que o Barba Branca vai se comportar, né? Se vai respeitar o seu adversário, se vai pra cima de qualquer jeito. Se ele estudou aí seu adversário, como vai ser, como é que vai ser o psicológico dele pra estar enfrentando o Vegas. Vamos ver como que vai ser essa FT5 aqui no canal do Combat Club. Vamos lá, já avisei eles lá, o Vegas tá ciente que a primeira é leg check, tá? É muito provável aí que o Vegas, né, deve estar jogando aí de Vega. E o Barba Branca deve jogar aí com sua Kami, né? Sua tradicional Kami. Não sei exatamente pra quem é bom essa net. Porque apesar da Kami poder avançar muito, né? O Vega aí tem um pouquinho de estratégia aí pra poder escapar um pouquinho dos golpes da Kami. Porém, o Vega, ele tem uma das piores defesas, né? Do Street Fighter V. Então, aí a Kami é um dos personagens mais rushes que nós temos, né? Então, um personagem extremamente ofensivo, outro personagem que tem uma defesa muito ruim. Será aí que essa match é realmente muito, muito boa a Kami? Lembrando, pessoal, que é apenas leg check. O Barba Branca aí, né, que tá vindo aqui representando o time da Z4 e o Vegas tá representando o time da PWS. O Vegas aí que é do Rio Grande do Sul, né? Isso, acho que tá no card dele é Rio Grande do Sul, isso mesmo. Ele tem 28 anos e o Barba Branca tem 30 anos e é de São Paulo. A Z4 que agora tá tendo muito jogador forte, né? A Z4 tá com muito jogador forte, com representação muito boa. E vamos ver aí como que vai ser essa partida. O Vegas aí, que é um jogador muito técnico, né? Vamos ver como que ele vai fazer pra sair da pressão da Kami, que aí, como eu falei, a Kami é um dos personagens mais rushes que tem, vai rushar um dos personagens com a pior defesa do Street Fighter V, que é o Vega. Até o Super...
Até mesmo o Super no wake-up do Vega não é tão bom assim, né? Então vamos ver aí como que vai rolar essa partida. Z4 Barra Branca contra Vega 7. Bom, temos aí torcida para o time da Z4, temos torcida para o Vegas. Então é isso, pessoal. FT5, Barra Branca foi com o Sakami, Vegas foi com o seu Vega. Com a skin diabólica dela aí, que eu nunca tinha visto, Halloween. É, cara, essa skin ficou massa, cara, essa skin ficou massa. Round 1. Então, pessoal, para quem vocês estão torcendo aí? Vocês estão torcendo para o Barra Branca? Vegas, vamos começar a partida aí. Vai ter no zone dos dois jogadores vão estudando um pouco. O Barra Branca ele vai usando seu stand médio kick, né? Que tem uma distância muito boa, vai ter a punição agora? Bom, acho que aquele golpe ali era negativo, acho que dava pra punir. Bom, ali o Vegas vai entrando o jogo com seu adversário, não vai usando muitos botões, né? Provavelmente os botões do Vegas não devem passar muito ali, os golpes atacando. Por isso o Barra Branca também tá aproveitando aí o stand médio kick. Porém, o Vegas agora conseguiu entrar e deu bastante dano, né? Usou com uma barra apenas, conseguiu dar um dano gigantesco e ainda mandar o seu adversário para o corner. Zoneando aí, o Barra Branca não tá fazendo o jogo tão pra cima assim, provavelmente tentando encontrar um pouco mais as bestas no jogo do Vegas, né? O Vegas que não vai deixar assim, o Barra Branca avançar tão fácil assim na sua defesa. Vão conseguir agora dar um golpe ali que vai ficar mais positivo pra Khan, mas teve agora a munição por parte do Vegas. Vão tendo os dois zone aí, eles vão usar o Barra Branca, né? Vai aproveitando bem isso, o dive kick, pra se o Vegas usar algum golpe mais longe. E agora o Vegas consegue levar esse round 1-0 para o Vegas aqui na FT5. Bom, o Barra Branca ele vai gastando sua barra para tentar chegar um pouco mais perto, mas ele ainda dá para lutar no jogo dele, que não quer rushar o Vegas de jeito nenhum, né? Vai com um pouco mais de calma. Respeitando aí um pouco seu adversário, vai gastando barra, agora conseguiu acertar um golpe de counter, né, mas não teve como ali fazer um follow-up. O Vegas ele gastou sua barra pra poder sair, não quer ter que ficar perto do Kami, né, nunca é bom. Tentou fazer agora a posição da V-Skill, não deu certo, wake up, stand, light kick, ele conseguiu fazer uma boa posição, veio agora no Barcelona, não conseguiu. Você tá com o Barra Branca, usou a rasteira muito perto, ele foi punido. Conseguiu agora usar o pin reversal. Por mais uma vez, o Vegas levanta ali usando botões e dá certo. Agora a chance de fazer o golpe ali, o Barra Branca conseguiu tirar a máscara aí do Vegas, né? E vai usando esses golpes para poder se aproximar. Bem bom ver reverso agora do Vegas, né? Pra poder sair de perto, aproximar a Kami. Usou um overhead ali um pouco estranho e vem, o Vegas que lá que acertou e conseguiu levar esse round. Bom, como eu falei, o Barra Branca não tá rushando tanto assim nessa partida, né? Provavelmente aí tentando entender mais o jogo do adversário. E o Vegas não tá usando tantos assim os botões do Vegas, né? Tá tentando encontrar realmente uma opção melhor pra poder usar. Nós já vimos aí que ele tem um combo muito bom, que vai levar o seu adversário pro corner se ele gastar uma bala. Então o Barra Branca tá bem atento a isso. Tá tentando ele fazer algumas punições, mas não tá dando certo. O Vegas tentando dar alguns anti-aéreos, mas não tá dando certo com os dive kicks. Ele vai tomando muito cuidado, eu tô usando muito os golpes médios do Vega, né? O soco médio em pé, o soco médio agachado, realmente os melhores golpes do jogo. E linda pesquisa agora ali, ficou muito difícil a defesa. Bom, vai vir mais um Barcelona por parte do Vegas. Lindo ver reverso agora, o Barra Branca não quis ele ficar na pressão do seu adversário. Agora vai tendo aí a paciência dos jogadores, conseguiu agora acertar a pesquisa. Provavelmente eu tô punido de novo, boa jogada agora do Vegas. O Barra Branca tem que tomar cuidado, agora tem um bom Barcelona ali, mas tem um bom reverso e consegue acertar a pesquisa. Trap 1-0 para o Barra Branca. Cara, o negócio que eu já vi nessa luta que a gente não viu nenhuma das outras 9 lutas que já teve hoje no canal é o uso do V-Reversal, né? Nem o Cobre, nem o Arthur utilizaram do V-Reversal dos seus respectivos chars, né? Nenhuma vez. E é bem provável que eles vão usar bastante, né? Até agora, apenas o Barra Branca ativou ali o V-Trigger, né? Eu não lembro agora se o Vegas conseguiu ativar o V-Trigger também. Mas o Vegas ele vai querer ativar o seu V-Reverse para não ficar na pressão da Kami, né? E o Barra Branca vai querer ativar o seu V-Reverse para sair de perto do Barcelona, porque ele quer ficar perto do Vegas, mas quando ele estiver na pressão, se não for para ele ficar na pressão, provavelmente ele não vai querer. Tomou agora os poucos ali do Vegas, ele tem que ter um pouco de cuidado.
tá um pouco atento ali, mas o Vega tá conseguindo usar bem seus golpes. Dá pra notar que o Vega tá lutando com dois golpes, né? Ele tá lutando com o seu comédia em pé e seu comédia agachado. Ele tá tentando manter a câmera na distância que ele fique seguro, né? Que ele fique safe, distância boa dela, pra não ficar na pressão dela. Belo cross-under dele agora. Sim, sim. E agora ali o Barba Branca pegando o corner, lindo golpe agora, pra punir ali o chute do Vegas. Agora sim a gente vai overtear, mas ele fica menos dois naquela situação. O Barba Branca apertou botões ali e foi estranho que o Barba Branca tomou um golpe no meio da própria string, né? Bom, vai tendo aí. Já tá longe. Sim, sim. Boa jogada agora do Vegas, conseguiu acertar o throw, vamos ver o que ele vai fazer. Acertou ali um golpe mítico, acertou em counter, né? Bom, o Barba Branca tem que tomar um pouco de cuidado, o backup dele tá tomando alguns Vega, até quando o Vega está levantando, apertando botões, né? Boa defesa agora do Barba Branca, teve agora a troca ali da garra. O Vegas que tá realmente sempre lutando sem a garra, né? Provavelmente aí por causa do Medium Punch que ele tem sem a garra, ele deve ficar melhor aí pra lutar nessa matchup. Provavelmente ele fez a lição de casa, estudando a match contra a Kami. Sim, sim. É, também nota que não tá fazendo tantos jumps assim, né? Também por causa do Dragon Punch que a Kami tem. Nossa, agora sim, boa punição do V-Skill. O Vegas também tá bem atento à punição do V-Skill, né? Boa punição agora. Fazendo ali o Barcelona pra tentar ficar um pouco mais safe, né? Pra tentar avançar acima do adversário com um pouco mais de segurança. Ele sabe aí que o Barba Branca tem bons golpes pra poder fazer aí a punição, pra poder fazer uns bons chutes aí com o stand medium kick da Kami, né? Então o Vegas não quer aí correr riscos. E boa punição agora do dive kick, viu? A distância que o dive kick ia cair, esperou o momento certo e conseguiu fazer uma punição linda agora. Excelente futsis do Vegas ali agora pra poder tá matando a Kami. Sim, sim, essa vitória nesse partido aqui foi bem convincente, né? Ele conseguiu entender bastante aí como tava se movimentando o Barba Branca. A gente comentou aí que tava fazendo bastante dive kick no início, né? Pra se o Vegas aí mandasse algum golpe e ele conseguisse punir. E agora o Vegas que se aproveitou disso, né? Um dive kick ali um pouco inocente, que não tinha muitas intenções e acabou sendo punido por isso. E notem que o Vegas, no início da partida, ele começou usando um golpe ali com a garra, né? Pra sair, pra dar um pouquinho mais de espaço e prevenir que a Kami não avançasse. Depois ele já retirou. E, ó, realmente, lutar sem a garra nessa partida. Mais aí o uso do reverso por parte do Barba Branca. E percebam que o Vegas conseguiu ali ficar full range novamente ali. Dois throws agora por parte do Vegas. Vai jogando um pouco safe, não vai gastando aí o golpes, que vai ficar numa posição muito grande, né? Como o Command Throw, vai ficando bem atento e o jogo aí bem seguro por parte do Vegas. Note que mais uma vez ele usou o golpe especial do Vegas, né? Eu sei que tá um meio lua pra trás, soco, se não me engano, e tirou a garra novamente. Bom, vai ter emoção dos dois jogadores aí. Linda jogada agora por parte do Vegas. Tudo ali fazer um setup, mas não deu certo. Aí capturou por parte do Barba Branca, acertou. Mais golpes ali, vão entrando em counter. Eu tô notando que o Barba Branca agora não tá usando mais os seus stand medium kick e outros golpes pra poder fazer o zone, né? Que tava dando certo no início. Provavelmente ele vai dar pra Vegas. E o Barba Branca tem que tomar muito cuidado, que ele tá tomando muito o stand light kick do Vega, né? Tô tomando bastante esse golpe, até no recap dele. E com isso, mais uma vez, ele acertou o stand light kick e consegue levar a terceira partida aqui na FT 2-1 para o Vegas. Fez bela leitura do que ele errou na primeira partida e fez agora mais duas lutas impecáveis o Vega. Sim, sim. Aí vai aquela questão, será que o Barba Branca tá respeitando seu adversário pra não fazer uma pressão muito grande? Ou será que isso aí é alguma estratégia por trás aí do jogo do Barba Branca? Vamos ver qual que vai ser, né? O que que ele vai fazer agora? Conseguiu ali algumas punições, tá tendo muito counter nessa troca de botões agora. O Barba Branca vai novamente ali querendo acertar o forte em pé, né? Pra poder fazer uma missão mais forte, conseguir mais pressão ali, segundo seu adversário. Ativou agora o V-Trigger, conseguiu agora fazer o combo, gastou tudo, vai fazendo bastante dano ali pra cima do Vegas, empatou a vida agora dos dois jogadores. Vamos ver como vai trabalhar agora o resto do round. O Barba Branca, né? Errou duas vezes ali o seu Dive Kick, tomou agora um golpe em counter, vai ficando difícil, vai vir a pressão pra cima do Vegas. Agora conseguiu assim ativar o V-Reversal.
Bom, vai trabalhando ali o Vegas no corner, vamos ver como ele vai trabalhar isso. Mas já conseguiu sair ali com o seu V-Trigger. O Vegas ali talvez ia tentar punir aquele V-Reverso, mas não tô ali que talvez ele pudesse errar, então desistiu da ideia. Vegas aí vai entendendo seus erros. E agora sim, conseguiu fazer a punição do V-Trigger. O Barra Branca ali vai usando o Dive Kick X pra ficar com C. Boa defesa agora do Barra Branca no Overhead. Vai mantendo a calma ali, o Barra Branca sabe que se entrar um golpe ele pode virar essa partida ainda. Mas ele se arriscou um pouco na V-Skill, o Vegas tá muito atento a essa V-Skill, tá conseguindo punir várias situações. Ele conseguiu punir mais uma vez e mais um round aí para o Vegas. Bom, o Barba tem que ficar bastante atento aí, tem que mudar um pouco o seu jogo. Ah, tudo bem, a adaptação do Vegas é gigantesca, né? Vegas aí é um dos melhores jogadores que tem no Brasil. Mas o Barba Branco precisa ficar um pouquinho mais atento aí às suas jogadas. Precisa usar mais seus golpes. Agora pegou o Super por parte do Vegas. Vai arrancar muito dano. O Vegas já tem muita vida, vai ficar difícil. O que, que o Barba Branco vai fazer agora? Vai ser usar bem ali o seu Reversal. E vai continuando aí no zone, vai continuando no zone. Tem que talvez aí usar seus melhores botões, né? Seus botões aí provavelmente são melhores que os botões do Vega. O problema é a atenção do Vega 7, tá muito boa. Vamos continuando aí os seus zones. Qualquer confirmezinho do Vegas é 3-1. Sim, sim. E não deu agora. Um jump ali por parte do Vegas e consegue jump levar mais um round. Eu acho que esse é o sexto round seguido que o Vegas leva. Exatamente, ele ganhou as três lutas dele sem perder nenhum round. Ou seja, o jogo inicial do Barra Branca tava dando certo aí, mas agora tá ficando um pouco difícil. E eu realmente queria saber por que não tá usando mais tanto assim os seus pokes, porque não tá tentando zonear mais ali com os seus botões, né, com os seus golpes normais. Não sei se isso aí talvez seja um pouco de medo, porque o Vegas aí tá conseguindo muito bem com o Magic Punch dele. Dois throws agora pro quarto do Vegas. Mas bom V-Reverso agora pra jogar o Vegas no corner, mas vai sair agora no Barcelona. Não, se jogou ali no corner. Então o Barra Branca aí tem que tomar algum atitude, tem que fazer alguma coisa diferente, tem que tomar cuidado aí com esses drops de dive kick. O Vegas tá conseguindo se adaptar muito bem e o Vegas tá conseguindo controlar muita partida. Olha a diferença de life, tá ficando cada vez mais difícil aí para o jogador de câmbio aqui na nossa stream. E consegue ali fazer a punição com o V-Trigger sem gastar barra. Vegas leva mais um round, vai ficando cada vez mais difícil para o jogador da C4. Bom, a atenção do Vegas, ele tá muito boa. Ele vai fazendo alguns pokes ali pra cima da cama, mas depois ele sai, não quer ficar tão perto assim da cama, porque sabe que os golpes dela são melhores. Mais uma vez, a base skill ali do Barba Branca é punida. Ele tem que tomar muito cuidado também com isso, talvez usar mais ali nas situações mais safes. Bom antiaéreo agora. Agora sim, a chance do Barba Branca, é hora... Mas infelizmente ele tomou um golpe em counter por parte do Vegas. Tem que tomar muito cuidado, a defesa do Vegas tá muito boa. O Barra Branca não tá conseguindo encontrar uma forma de passar a defesa do Vegas. Tá ficando difícil, os jumps dele aí não estão entrando, os dive kicks não estão entrando, os normais não estão entrando. Tá ficando cada vez mais difícil pra jogar de dano. E foi chipado agora pelo Super do Vegas. A defesa do Vegas tá muito boa, o zone do Vegas tá muito bom, o putz dele tá muito bom. Tá ficando cada vez mais difícil para o jogador da Z4, que vai ter que aí encontrar uma maneira, mudar bastante o seu jogo e tomar mais cuidado ainda com a adaptação que o Vegas vai fazer depois. O Vegas não tá apertando o botão aleatoriamente, ele tá sabendo exatamente a hora que ele tem que apertar o botão para punir o Barba. Ele tá jogando com uma maneira muito inteligente. Sim, agora o Barba Branco ali vai um pouquinho mais para cima. Vamos ver aí qual que vai ser a estratégia agora do Barra Branca. Vai ter que mudar essa estratégia, vai ter que fazer uma coisa diferente. Tá ficando cada vez mais difícil. Eu acho que já foram aí 8 rounds seguidos para o Vegas, né? Então, o último round agora foi 2-0. Foi 2-0 também a última luta. E note, olha a diferença de life. Tá difícil agora, achei que ele ia começar, não ia dar, ia ser um pouco arriscado. Bom, agora vai ficando um pouquinho mais safe. Ele bomba em skill agora do Vegas. É a chance dele, conseguiu agora acertar uma boa frame trap, mais tomou os normais do Vegas. Não vai dar, é match point para o jogador de Vegas, do Vegas aí, aqui na nossa stream do Combat Club, fechando aí, tentando fechar a FT5 aqui no canal.
E bom aí, foram 4 partidas seguidas. Vamos ver como que vai fazer o Barba Branca. Vai usar nossas barras. Teve um drop. Teve um drop também pro Arthur Vegas. Bom, vai avançando aí. Vai usando bastante os golpes normais. Vai tentando fazer uma leitura ali de golpes do Barba Branca. Bom Shoryuken agora por parte do Barba Branca. Bom Tade ali. Aquele Tade ali foi favorável para o Barba Branca. Ele tem que aproveitar agora que tem bastante vida. Mas agora tá tomando alguns golpes. Tem que cuidar com o setup ali que possa vir. Agora gastou todas as barras ali de Trigger. Por parte do, Mega, do Vegas. E agora é a chance do Barba Branca. Vai acertando alguns counters. Tem que aproveitar mais essa pressão. É a hora do Barba Branca. O Barba Branca tem que aproveitar mais essas pressões, tá ficando difícil pra ele. Bom air to air agora da parte do... Vai chegando o Barcelona agora do Vegas, tem que tomar cuidado com a linha setup. Conseguiu ali ativar o CBTier, toma muito cuidado, só que o CBTier tem uma parte recente, mas infelizmente ele foi punido. Tá com muita pouca vida do Barba Branca, será que ele vai tomar comeback do Bar do Vegas? Tem que tomar cuidado, não manda nessa distância que o Vegas tá conseguindo punir mais uma vez, ele manda o Dead Kick. O Ifado e o Vegas consegue punir, não deu, 5-1 para o Vega 7 aqui no nosso stream, contra o gerador Z4 Barba Branca. Foi um FT muito boa, porém aí o Vegas conseguiu fazer uma leitura fortíssima do personagem naquele primeiro round, naquela primeira partida. O futsis dele foi impecável, ele puniu praticamente todos os dive kicks da Camion If. Eu acho que eu não lembro dele ter deixado passar um. Ele fez o espaçamento certinho de todos. Sim, e eu notei que o Barba Branca ficou talvez ali um pouco impaciente no final. E ele mandou 3 dive kicks do Ifados, sendo que o Vegas já tava whiffando, já tava punido, né? Então ele mandou mais uma vez ali o Ifado. É, os 2 primeiros não deu, né? Porque ia ficar um pouco arriscado para o Vegas. E no terceiro ali, que não era mais com o Vetriga, já era o dive kick normal, né? Apesar de que estava aprimorado, o Vegas ele viu que ia dar para punir e conseguiu fazer a punição. Então não sei aí se foi um pouco de impaciência, talvez, ou se porque seu adversário tinha um nível gigantesco, né? E conseguiu fazer uma adaptação gigantesca aí para cima do Barba Branca. Mas foi uma FT muito boa. Muito obrigado aí a todo mundo que acompanhou aqui a FT que ficou aí do Vegas 7 contra o Barba Branca. Galera, muito obrigado a todos, tivemos 2 excelentes FTs hoje, infelizmente agora na última o Barba acabou sentindo um pouco a pressão do Vegas, não conseguiu impor seu jogo, mas excelente, valeu a pena aí assistir as 2 lutas. Queria agradecer a todo mundo, aos quase 40 telespectadores que ficou com a gente aí até o final das FTs, tá? Agradecer a todo mundo aí, hoje é véspera de feriado, então galera... Conseguimos resolver cedo para quem for sair conseguir curtir a noitada aí. E é isso aí. Quinta-feira provavelmente nós vamos estar voltando, só que vai ser com MK, tá? Nós vamos estar fazendo com Mortal Kombat. Terça-feira que vem estaremos de volta aí com Street Fighter V para todo mundo. Galera, muito obrigado. Um bom resto de semana para vocês aí. Um bom feriado. Abração. Isso aí, pessoal. Muito obrigado aí a todo mundo que assistiu aqui a nossa FT no canal do Combate Club, o maior canal do Brasil. Eu sou o S. Ora. Boa noite a todo mundo aí. Valeu!